agora vai na câmera. Vai na câmera, mãe. Vamos pausar aqui. Pausa aí. Voltamos, pessoal. A gente tá com um novo Beyblade. Do Beyblade Tornado. Estamos com esse Beyblade aqui. E daí desse cara aqui. Esse é o dele, esse é o do Pegasus. Esse é o modo de Beyblade que podem vir. Amanhã já deu! Então, o Beyblade veio. Foi esse. Uma águia, eu acho. Então vamos abrir. Pai, grava aqui. Grava aqui, pai. Pai não sabe mexer nisso aí, não. Tudo Walter gravar aqui? Pera aí, Walter, ela vai te ajudar. Gente, peraí. Pausa aí, ela vai te ajudar. Já voltamos e pum. Ela vai te ajudar, Nelisa, Walter. Grava aqui pro Walter. Aí, pessoal, agora vamos abrir. Já dei uma abridinha nele. Isso bem. Pegou a aguinha, mano, ela fala. Mostra direitinho. Isso bem. Deixa eu focar. Aí, focou. Essa cordinha. Focou? E a sonzador. Bonito. Vamos já com aqueles Desliga a luz. Desligar. Nossa, Walter, eu gostei desse Beyblade. Vou mostrar aqui. Essa é a parte. Eles vão ver. Vamos ver como ele é em batalha? Já volto. Você viu que da hora o Beyblade, amor? Agora, a gente vai dar um ataque especial nele. Vamos dar um ataque especial? Então, Peraí.